Bom dia! Vocês podem aparecer no vídeo? Tudo bom, Chico? Tudo bom, vocês podem aparecer no vídeo? Podemos, claro. Ah, que legal! Bom dia, Margarida, bom dia, Maria! Opa! Aqui é baixinho, né? Vocês são baixinhos, eu bati a cabeça já. Ah, já cortou o pedaço do chifre! Já cortou o pedaço do chifre, já. Vim ver só a horta nova, Margarida. Trouxe uns presentes pra você também. E tem umas encomendas. Depois você vê, vai atender só o seu cliente aí. E vocês são quem? Ô Chico, lembra que eu te liguei, que eu vim lá da Austrália? Ah! É eu! Ué, você, mas peraí, você é parente do pessoal do Paiol lá? Não. Não, mas tem um pessoal do... Eu sou lá do Rio Manso. Nossa, lembrei já, já lembrei. Eu tô até com uns presentes da sua esposa, Deus que eu trouxe um brinco pra ela, que ela gosta. Como é que é o nome de vocês? O meu é Cidinha. Cidinha? Alexandre. Alexandre. Tudo bem? Legal, nossa, que coincidência, viu? Não. Só assim pra encontrar comigo, viu? Eita. É melhor não marcar. É. E eu tô lá, tava louca pra ver você. Eu falei que ia convidar vocês para um almoço em casa. Sim, já lembrei, já lembrei. Vocês mudaram dali, né? A gente muda, a gente vai mudar de novo. Eu vim encomendar pra Margarida umas mudas de árvore, de frutífera, porque eu vou mudar pra uma casa nova. Ai, nem sei se ela mexe com isso, né, Margarida? É, que legal. E eu também tô aqui fazendo minhas encomendas para fazer minhas tortas. Mas vocês estão onde agora? Estamos lá no Rio Manso. Vocês estão no Rio Manso? É. Legal. Estamos lá. Beleza. Nossa, a horta tá linda, Margarida. Tá linda. Esse tempinho tá especial pra horta, né? Ah, tá bom pra mexer com a terra. A gente queria até visitar a... Quem que é? Ah, aquela morena, como é que dá risada? Alexandrina? Alexandrina. Ah, Alexandrina tá fácil, ela adora. A Alexandrina tá sempre lá e ela adora receber. Não é que nem igual eu que fico fugindo de todo mundo. Ah, não, mas eu encontro assim, na hora que tem que encontrar. É, mas com essa pandemia não deu pra gente, a gente ficou um pouco com medo de ir. Mas agora acho que já tá pra ir visitá-la. Você tá fazendo tortinha pra vender, não? Eu faço banana bread, sabe aqueles bolos, não tem farinha nenhuma, é maravilhoso. Nossa, vamos filmar uma receita então. Eu falei que você ia amar. Vamos filmar uma receita disso aí. Não vai uma gota de farinha de trigo. Não, a Adriana que vai adorar, porque ela, pior que eu, né? Ela não pode com glúten mesmo. Nossa, ela vai amar então. Então vamos combinar, você combina, você vai lá em casa, eu faço a receita. Me dá um toque. E a hora que você quiser, eu vou te mandar um oi no zap, você fala hoje eu vou ir. Tá bom. Sábado eu ajudo a Dona Marina na truta Marizé. Tá bom. Eu sou chefe de cozinha, então eu ajudo ela lá. Legal. E durante a semana eu faço as minhas encomendas, que é quiche, tortas, bolo de pote... Bolinho de bacalhau, bolinho de carne seca. Vamos sim, se você quiser promover suas coisas também. Sim. Já é um... Sim. Você toma cuidado, viu? Porque se cai aqui, o povo vai te chamar. Não, não tem problema, é pra chamar mesmo. É? Você quer mais cebolinha? Não, meu amor, eu não quero. A Margarida aqui é um tesouro, né? A Margarida é um tesouro de São Francisco. Não tem preço, é minha irmãzinha, né? Sabe aquelas ostras, a pérola que tá dentro da ostra? Isso é uma pérola mesmo. É uma pérola, Nossa, eu amo a Margarida, de paixão. E ela não faz questão de sair de dentro da ostra. Lindona. Continua, né? Meu anjo, é isso aí. Mas então, tudo bem, Chico, vamos marcar. Legal. Eu vou te mandar um oi. Dá um toquezinho. Você vai lá que eu vou ensinar vocês a fazer esse banana bread. Beleza, beleza. Você vai gostar demais. Aí. Vai querer levar ou não? Ah, só umas 3, Margarida, então, umas 4 pra mim fazer uma saladinha. Não essa aqui tá bem pra fora, Margarida. Gostou aqui da terra, não? Poxa, ela... Essas cenourinhas pequenininhas são as mais docinhas, né? É, mas... eu tô fazendo dieta, então pra mim... É bom, mas... Acho que tá bom, o Chico vai querer um pouco, aí você vai tirar tudo. Né? Não, eu vim aqui falar de muda de coisa pra minha casa nova, Margarida. Vai mudar pra aqui. Vou mudar pra Santa Bárbara, é. De novo? De novo. Santa Bárbara? Eu não aguento. Cadê? Ah, nós aqui, ó. Tem formiga, né, Chico? Eu tenho formiga, tem abelha, tem formiga, tem todos os bichos que incomodam, viu? Então, ok, Chico, foi um prazer conhecê-lo. Igualmente. Vamos. Esses aqui encontros... Nossa, ele na câmera, ele parece tão magrinho, Chico, tão forte. Eu sou forte? É porque eu tô de roupa. Não, mas a vozeirão forte, eu não achei ser magrinho. Ah, tá. Não achei, sério, juro que eu não achei. A Adriana, ela é grandona, Adriana é grandona. Os colchão, é mais forte que eu, é. Não, Adriana. É. Eu trouxe 3 brincos pra ela, porque ela... E você viu que ela tá com o braço quebrado, né? Não. Ela tá com o braço quebrado, tá lá em São José, ela não tá aqui. Ah, judiação. Então talvez, vou só eu, não sei como a gente vai ver. Vamos ver ela. Não, vamos, a gente espera pra vocês ir lá, não tem problema. Tá bom, tá jóia. Eu quero fazer... Vocês não vão fugir, né? Não, de jeito nenhum. Bom. Eu vou ensinar vocês. Legal. Tá bom, amor? Fica com Deus, foi um prazer imenso tudo de bom. Quando eu te vi ali, eu falei, nossa, deve ser algum americano filmando você, Margarida. Olha, o Chico, que legal. É um caipira mesmo. É, que satisfação. Amo seus vídeos. Que bom. Estava na Austrália, assistia todos. Que bom. Chorava. Fui lá na casa do seu, que vende esterco ali perto da sua casa. Que vende esterco? É. Seu Tio Bastião vai? Ele vende. Eu compro dele lá, eu comprei 40 sacos dele. 40? Não, ele ficou feliz então. Nossa, eu compro direto, já tô com mais 10 lá encomendado. Que legal. E fui agora na casa do seu Toninho, que vende queijo perto do cemitério. Acabamos de falar de você. Porque é o seu Antônio Graciano? Marido da Dona Neuza. Da pizzaria, né? É isso. Acabamos de falar de você lá. Legal. Comprei lá dele. Fala pra Dona Neuza que eu quero filmar ela, que eu não desisti ainda. Pode deixar. Porque ela tem história e ela não quer contar. Nossa, e ali deve ter mesmo. Ela é ótima, eu gostei dela. Maravilhoso. Tudo limpinho, um queijo delicioso. É, eles são muito caprichosos. É, o queijo deles é muito bom. Maravilhoso. É, eu sou chato pra queijo e o deles é bom. Eu vejo suas receitas dos seus pão lá. Você também sabe fazer bastante coisa. Eu sei, mas agora eu quero mostrar o que os outros sabem fazer. Tá bom, eu deixei que você. As mudinhas de giló e berinjela que você falou pra me deixar não tirar, foi só eu colocar água lá na horta, foi tudo pra frente. Pega a terrinha. Eu peguei a... Quanto mais cercadinho você plantar... Eu subi a boia da caixa d'água lá de cima e botei uma mangueira no ladrão e irriguei toda a horta. Olha que é uma beleza. Aí, tudo pra frente. E a rama de mandioca? A mandioca começou a sair agora também. Tá seco, né? Agora vai sair, agora choveu. Agora vai, né? Quando o Chico for em casa, eu quero que você vá junto, Margarida. Margarida, nós vamos fazer excursão então pra lá? Não, pode não. Falou, um bom dia pra vocês. Não vai lá nada, né? O que vocês estão assuntando aí? Não, tá querendo saber se vai lá na horta lá de cima. Não, vamos mostrar essa horta aqui já, tá bom. Isso aqui já tá uma baita de uma horta aqui. Isso aqui é capaz de estar maior do que a outra lá, não tá? Eu acho que tá, regula com aquela, né? É quase a mesma coisa, né? É, que se não contar a parte que era do seu Tarcísio, né? É, a sua parte tá maior que isso aqui. E aí, Dona Margarida, o negócio tá movimentado aqui, hein? Tá assim todo dia? Quase todo dia. Quase todo dia? Às vezes nem sobra muita coisa para mim ponhar na lista lá, porque eu tô vendendo bastante. Vendendo bastante. Graças a Deus. O pessoal tá vindo buscar aqui. Então, se o pessoal quiser vir aqui, pode falar, aqui é Segunda Travessa da Barreira, é isso? Isso, Segunda Travessa da Barreira. Todo mundo te conhece aqui. Você vende aqui na frente da sua casa mesmo? Eu vendo aqui, vendo lá em cima, às vezes as turmas querem ir lá, eu vou lá. A outra, mas tem coisa diferente na outra não? Não, a única coisa lá diferente que tem lá e aqui ainda tá novinha é beterraba, mas outras coisas mesmo que tem lá tem aqui. Tem aqui também, né? Aquele melão lá. Tem aquele melão novo, tá dando já? Tá, deixa eu dar uma olhada lá, que beleza. Eu vou. Ô Margarida, uma das coisas que eu vim falar com você aqui é que eu tô mudando de casa, eu vou precisar de muda, por exemplo, limão cravo, você vai ter não? Uma mudinha mais grandinha? Eu faço muito certo. Você faz uma pra mim? Porque eu vou precisar, depois eu vejo que você tem umas coisas aqui já meio engatilhada também, Talvez eu vou comprar, mas é daqui 2 meses. Isso aí é o tomatinho que o senhor me deu a semente. Aquele colorido? É. Deu colorido? Amarelo, aquelas cores. Não, eu semeei algum aí, esses pés aí é de uns daqueles vão lá. Ah, você não deu ainda, pra não, você saber? Não, ele tá novinho ainda, não deu ainda não. Aí, ó, não vai demorar muito, você vai... E eu esqueci o nome do rapaz que deu, esqueci o nome, viu? E eu também, tem tanta gente que fala pra mim, quando o seu Chico vem filmar a horta, fala meu nome. Mas e... Você, né, também não lembra, igual eu, né? Só que né, aí lembra de um, não lembra de outro. Não, mas então, eu não lembro de nenhum, vocês vão desculpar, mas... A gente acaba esquecendo o nome na hora. Eu não lembro de nenhum, viu, Margarida? Então, aí eu vou querer muda de limão, muda daquele melãozinho, mas aí eu te falo, assim, tipo uns 15 dias antes, aí você prepara... Não, mas o limão já pode preparar. Ele deixa aí. Isso, é. Porque então aí tem mudo de babosa, tem, se quiser mudo de piracá também eu faço. Tá bom, tá jóia, mas eu vou encomendar isso aí na época. Bom, primeiro eu quero... Tá lá pendurado o saco? Vamos lá pegar lá. Aquilo ali é um feijão que um fã seu te mandou lá de Brasópolis. Não sei se já te falaram que você tem um fã lá. Você tem fã em vários lugares, né? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Então, ele falou, esse feijão amarelo aí que tem, ele falou o nome pra mim, eu esqueci qual que é. Não é feijão... Ai, você vê como que eu sou ruim de nome também? É... canário? Isso! É, como você sabia? É isso aí mesmo. Feijão canário, é. Só que nossa, tem que separar. Faz tempo que eu não vejo esse feijão que mais a gente tinha, acabou. Então, porque é feijão antigo. Esse milho colorido também? Esse milho, na verdade, ele tá colorido porque ele misturou, mas ele é de pipoca grande, tá vendo como o grão é grande? Não é aquela pipoquinha pequena. Ué, Maria, que legal. Então, você... Gostei do milho. É, então, você tira os grãos. Muito obrigado, viu? O nome dele é Silvestre, que te deu o feijão. E o milho quem te deu foi a Célia, feijão... lá de Brasópolis. Ah, tá. Feijão canário, né? Você lembra desse feijão, Maria? Lembro. Lembra? Lembro. Vocês tinham bastante dele antigamente? Olha o cigarro, Maria, olha o cigarro. Né? Algodão também? Algodão? Veio algodão? Nossa. Aqui a sementinha. Então veio, é. Nossa, algodão acho que veio junto com o feijão. Você sabe o que é? A gente vai ganhando. Eu vou falando, eu preciso dar pra Margarida, que ela planta mais que eu, né? Quem sabe o próximo vídeo já vai estar dando. Já vai estar dando algodão, né? Legal. Deus abençoe. Isso aí, Margarida. Vou mostrar aquele melão, porque ele é muito diferente, Margarida. Aquilo lá... É, quase ninguém conhece. Quase ninguém conhece aquilo, né? Eles conhecem só aquele amarelo, né? Sim, mas... E o gosto desse? É bem diferente, não? Ah, ele é diferente do outro. Preciso mesmo eu abrir um aqui. Olha minha cuidado cabeça. Aí, vocês são muito baixinhos, eu fico batendo. Eu vou ter que aumentar. Não. É que eu não alcançava, só tinha que aí era onde dava pra bater, ó. É, não, tá certo, é pra aí vocês. Eu ponhar, não, nós é que é o estrangeiro aqui. Gente, esse melão é melão andino que eles falam, né? Não é isso? Ô, Maria, onde que eu ponho aquela faca que tava comigo? Dá pra comer esse aí? Vamos ver, vocês eu peguei, eu vou lá. Vamos ver. Esse aqui é bloco ou flor, Tati? Ô Margarida, peraí, não foge daqui não. Ó, tá vendo aqui esse pedaço aqui? Eu quero que você me fale se você vai conseguir tirar alguma coisa, porque isso aqui é cedrinho, né? Essas árvores que estão aí. Você acha que vai sair alguma coisa aí embaixo? Não, tô tentando pra ver, né, seu Chico? É a primeira vez que eu tô plantando aqui. Aqui eu plantei batata doce, tá aí por baixo, laninhando. Ah, o batata doce vai sair aqui ainda? Vai, ali na frente algum já tá brotando. Ah lá, aí eu plantei lá. Isso aí no meio, as couve-flor bloco. Ah, isso aqui é muda. Não. Isso aqui é muda, não? Isso aí é que já passou. Ah, já passou, já. Não, você sabe porque eu te... Eu casco isso aí e como desse jeito. Você come? Como. Então, porque essa árvore, eu acho que ela inibe. Ela não deixa crescer muita coisa embaixo. Isso, você vai me dar inteiro, assim? Quer cortar? Só que não casquei tudo, não. Sabe que parece que você está comendo um chuchu que tem um pouquinho de doce, não é isso? Deixa eu cascar mais, senhor. Tá bom. Ah, não tá cascado ainda. Na verdade, não, o senhor vai comer com a casca? Não, eu nem vi, eu peguei qualquer pedaço. Ô Maria, você gostou desse negócio? Eu gostei. Não parece um chuchu, mas um pouco mais mole? Não, agora não. Mas ele não fica mais doce? Quando não ele tá maduro, eu acho que ele fica mais um pouquinho doce. Ah, ele tá verde, né? Aquilo tá verde ainda. Essa aí é mais própria pra fazer suco, né? É? Só que eu prefiro comer ele assim do que o suco. Ele parece mais melancia. Eu acho que ele parece mais melancia. Tá escondidinho embaixo. Mas é interessante. Enroscando o chifre da gente. Ô Margarida, eu vou querer mudar desse negócio também. Sabe que não dá pra eu levar ainda, sabe por quê? Porque não tá cercado lá. Ah, tá. Então as vacas estão entrando. Não adianta eu levar agora, né? Não adianta. Mas as mudas você pode ir fazendo já de como chama, daquele, do limão. Tem alguma outra fruta que dá rápido assim? Amora eu já plantei. Bom, é isso que é isso aí. Se você lembrar de alguma fruta que dá rápido, eu quero. Esse aqui é tão safado que se você quebrar um galinho assim, você fica... Ah, ele pega de galho. É o galinho. Ah, que legal. Ele desce no chão, ele gera raiz. Aonde que é que... Aqui, ó. Ah, ele encosta no chão. Ah, tá. Aí é só pegar, tirar aqui e plantar esse daqui. Legal. E ele dá melhor agora no frio ou dá melhor no inverno, você não sabe? E agora me pegou, que eu não sei. Eu também não sei, porque a gente... a couve dando flor, seu filho. Couve dando flor tem que tirar, né? Tem que arrancar e plantar outro, tá quase tudo. Ô Maria, mas esse melão ele deu agora no frio? Ele tá dando no frio, né? É. Ele tá dando agora no frio. Naquele friozão também, tava dando? Tava dando. Ó, gente, eu gostei, eu tô comendo inteiro, ó. Não, pode comer. Não, não tô dando pra você não, eu tô mostrando pra turma. Eu tô mostrando pra eles que eu tô comendo. Aí a selga. A selga. Abobrinha de árvore. Ah, cabeça. Ai, não, eu sei o que é, não é o chifre, é o chapéu, gente. Oh. Chifre eu não tenho, não. Ô Margarida, você quer divulgar seu telefone? Pra turma, se chamar você, você entrega também, não? É, onde dá pra entregar. Aqui em São Francisco. São Francisco, a gente entrega. Então posso botar seu número aqui embaixo? Pode. Tá bom. Beleza. Então eu só vou querer um pouquinho de cenoura. Ai, coentro. Pronto. Já achei que eu quero. Aí, tá dando flor tudo. Esse aqui é só não, assim. Pode dar com flor mesmo. Pode. Eu uso a flor do coentro. Eu também gosto, né? É normal, é a mesma coisa. A semente, nossa, bater ele fica uma delícia. A semente fica uma delícia, é isso aí. Espero que não dá dor de barriga esse negócio, Maria. Não dá não, eu não como. Eu às vezes tô limpando a horta lá, eu vou lá e pego lá, pego lá. A bertalha onde tá nascendo. Olha que legal. Só que você vai ter que tirar por uma perna cerca, né? Colocaram na perna. Você trouxe essa colinha, né? Aqui. Margarida, acho que eu vou querer muda de bertalha, porque a minha perdeu no meio da mata lá. Da mata que eu falo. Muda ali, então, senhor, pode ser aquela pra mim. Nossa, isso aqui é azedinha? Isso, azedinha tem de três qualidades. Ah, é qualidade. Tem a grande, até aqui a dali, tem uma bem escura lá na... Eu tô vendo. Quer ver, ó? Mas elas têm gosto de... Vamos ver se você acha no herbozinho pra mim. Tudo é um gosto só. É, tudo é um gosto só? Só a cor que é. Aqui, deixa eu ver, essa aqui é bem escura, ó. Essa é escura, vamos experimentar pra ver que gosto tem, se é diferente. Essa uma aqui é a da Ganduja. Nossa, ela parece bem azeda, essa escura. Essa uma aqui eu notei que parece que ela é menos azeda. É, essa aqui, ó, é mais clarinha, parece menos azeda. Ela é um pouquinho mais macia também, né? É. Ô Margarida, isso aqui é sorda, sordinha? Isso aqui, ó. Aquela ali, ó. Ah, não, isso é mato. É mato? Esse aqui é erva doce. Essa aqui é erva doce, é. Essa minha semente. Erva essa doce? Aqui é, é aquele cebolinha de folha chata, né? Esse aqui é o cebolão. Aqui, ó, eu tô coisando a semente pra mim semear. O cebolão que você fala é uma cebolinha enorme, né? Gorda. É. Que ela rende mais, aqui, né? Ó. Aí essa aqui é semente. Ah, você amarrou aí pra não perder, né? Eu amarrei, mas já granou, já morreu, já. Eu vou levar pra dentro. Já morreu. Já morreu, já secou, já tá na hora de levar, né? Não é secar, é morreu, tá vendo? É morrer. Vamos fazer o enterro dela, então. E é o enterro mesmo que vai fazer, né? Você vai enterrar pra nascer o novo. Pé de fruto, sabe que vai, seu Chico? O que é isso aí? Isso aqui é aquilo daquela... Não é pitaia. É? Mas com essa... como fala, os espinhos aí, a pitaia que eu conheço não tinha tanto espinho, não. Não é espinho, não, ó. Passa uma ver. Não é espinho, é o que isso, então? Ali tem outra ali que tá cheinha. Eu tô com um punhado de muralhada aqui. Por isso que eu finquei esses pau aí, porque a turma vai perguntar pra que tem esses montes de pau fincados. É muda. Aí tá tudo em volta. Ah, sabe o que eu quero? Muda de pimenta cambuci. Se tiver. Aqui, pra ver isso aqui, tem gente que tá de boa, tá? Ah, ela, quando ela é novinha, ela é mais cheia de espinho. O espinho dele não é espinhudo. Não é espinhudo. É espinho macio, ó. Uhum. Então, a intenção minha, porque eu tenho que arrumar aqui em cima, né? Plantei ali, plantei pra beira da cerca ali, vamos ver. Ô Margarida, esse terreno aqui que você tá, o que que é? Você tá, a pessoa cedeu, você tá alugando, o que que é? Não, a pessoa cedeu pra me plantar. Cedeu, igual o outro? É, igual o outro. Você é abençoada mesmo, viu, mulher? Graças a Deus. Que bom que você consegue essas coisas, viu? É. Ah, eu tô vendo aqui, isso aqui é piracá. É piracá. Aquilo ali é piracá. Esse outro aqui é... Esse aqui, Novalgina. Esse um aqui é... Esse é... Como que chama isso? Cavalinha. Cavalinha. Esse aqui é a melissa. Melissa. Agora, isso aqui é alguma coisa? Esse aqui, ó. Isso aí é aquele... Isso aí é... Não, isso aí é um pé de flor. Que eu é flor, né? Tinha um gainho na rua. É um meio brinco de princesa, que é lá? Será que é isso? Isso. Esse mesmo. Aqui é o balsinho, né? Que todo mundo já conhece. Sim, sim. Legal. Esse um aqui, ó, seu Chico, é o galho daquela... Eu já sei qual é, do saco de Adão. Isso. Tá brotando, Margarida. Então, eu plantei uns par de galinhos, aí esse um aqui tá com brotando. Opa! Eu tô agradando ela pra fazer uma muda. Mas você vai plantar na sua terra ou você vai vender? Não, eu vou plantar. Plantar, né? Ali embaixo é seu, né? Aquele lado de lá. Ali embaixo é meu, eu vou plantar ali embaixo. Que foi onde desmoronou, né? É, se Deus ajudar, começar a chuva, não escorregar mais... Não, não vai escorregar, é porque eu acho que deu... Sabe o que aconteceu? Deu uma tromba d'água e o negócio veio aqui num lugar frágil. Mas só que aí parece que brotou uma mina d'água lá no... E não tinha? Não tinha. Aí ué, então planta agrião, planta poeja, planta inhame, né? Lugar que então, gosta. Mas só que aí é lá embaixo, né? E apareceu, não sei da onde, sai, tá naquele pedaço ali. Eu bom, é medo, o povo tá reclamando que tá acabando a água, você tá tendo água, você tá brotando na sua terra. E dentro da sua terra ainda por cima, né? Ai, meu Deus. Ah, tá bom, Maria, é isso aí mesmo. Tá jóia. Ô Maria, nossa entrevista, quando você vai dar entrevista pra mim? A dar risada. Não tem nada pra dar entrevista. Ah, então, isso que eu falei. Isso não sei se é pimentão, pimenta, o que que é isso? Isso aqui é pimenta cambuci. Pimenta cambuci? É. Então, será que isso aqui eu podia levar e já botava num vaso grande? Pode ser que eu já arranco. Pode ser. Aí eu já levo e já... Aí eu coloco num balde lá em casa, porque daí ele não morre até. Você põe nesse colinho também? Pode ser. É, se vier com terra é melhor, mas com esse tempo assim ela não morre não. Ah, pega uma pequena então. Escolhe então, vê qual é. Né? É, pega essa menor, porque ela vai sentir menos, né? Essa? É, ela vai sentir menos. Porque eu não vou plantar agora. Mas você tem uma sacolinha pra pôr, não? Deixa eu ver se não tem no bolso. Não, não vou ter. Deixa eu ver se eu tenho ali. Ó, se tem saquinho ali, que se tivesse eu já levo plantado. Pode pôr nesse vaso aqui? Pode, eu levo na mão. Isso, eu levo no vaso, depois eu devolvo pra você, tá? É que essa aí talvez já dê até pra levar, arriscar. Você vai deixar nesse vaso, rapaz? Não, eu vou pôr num grande. Não, então eu não vou apertar aqui, então. Não, não vou botar nesse vaso. Senhor, tá joia. Se o senhor for colocar no outro vaso lá, o senhor vira aqui, ó. Ah, tá bom. Isso aí eu sei fazer, viu, Margarida? Não precisa ensinar, não, né? Não, não precisa ensinar, mas vai que... Vai querer virar no chão, não vai quebrar as porras. Mas tá certo, acho que a maior parte das pessoas que vem aqui não sabe, né? As mãos da Margarida. Mostra as mãozinhas da Margarida, ó. Essas mãos aqui que cultiva a terra, gente. Ô Margarida, quer mostrar mais alguma coisa? Não, acho que é só, né? Ó, a Margarida tem uma horta aqui que é super diversificada. Tem berinjela, tem pimenta, tem almeirão, tem brócolis. Couve-flor eu não vi se tem. Couve-flor, esses pezinhos. Couve-flor tá crescendo ainda, né? Aquele um ali dentro. Então, quem quiser vir aqui comprar, ela vende. E se vocês quiserem encomendar, se estiver aqui em São Francisco, ela atende também. Aí eu vou botar esse vídeo no grupo de São Francisco, as pessoas ficam sabendo, tá bom? Margarida, posso fazer uma pergunta? Se você não quiser responder, você não responde. Como é que tá trabalhar sozinha? Ah, tá muito fácil, que a gente é acostumado junto, né? Mas nos começos tava pior, agora já, né? Mas olha, eu reparei uma coisa com a Adriana, nós falamos assim, olha que legal. O seu Tarcísio se foi, mas olha aqui, a Maria tá do seu lado aqui, tem os seus filhos que estão te ajudando, que eu tô, não, a gente tá vendo, não é? Eu Fala. Tô vindo hoje, seu Chico, eu não tô por causa desse negócio, eu nem aqui tô vindo, pra perguntar pra ela. Mas toda vez que eu venho, você tá. Não, mas eu já venho, reparou? Eu venho no dia, assim, já. Uhum. É, agora quem tá tocando no meu negócio de horta é eu e ele lá em cima, Deus. É, só mais aqui. Ah, você que põe a mão na terra. É, mas os filhos ajudam a vender. Eles estão ajudando, eles vão entregar. Eles estão dando uma força pra mim. Uhum. Ajudando eu. Mas na horta, assim, por enquanto, tá dando pra mim se virar. Tá dando pra se virar? Tá. Mas também você é igual uma formiguinha, né? Aí igual eu vou lá em cima na parte da manhã, faço, tenho que fazer lá e venho, faço aqui, eu fico pra lá, pra cá, um pouco lá em cima, um pouco aqui embaixo. E quem que cuida da sua casa? As coisas, lavar roupa, sabão de cinza? Aí eu de quando tá chovendo, eu vou pro sabão de cinza, eu tiro pra fazer sabão de cinza. Então ontem você tava no sabão de cinza? Não, ontem eu não fiz, porque eu fiz um tantinho bom, aí ainda tá dando pra atender o povo. Tá certo. E aí a casa eu limpo quando dá pra me limpar. Quando noite. Dá, né? A menina minha tá aí também agora, tá dando uma mão. Ah, a menina mim. Tá morando com você? Tá, e a nora minha também limpa a casa também. Então, ah, pronto, já casa, tem mais não. Duas mulheres na casa, então tá resolvido. Casa, uhum. Como diz agora, graças a Deus, já tá dando pra... Legal. Margarida, parabéns, olha, eu só vejo você crescer, você é uma mulher trabalhadeira, dá gosto. É, divulgar as suas coisas, sabe? Tenho o maior prazer de divulgar as pessoas que estão fazendo as coisas da terra e com as qualidades, né? Que você faz, porque você não bota nada, né? Além de esterco e sim, bom, cinza você não coloca mais, né? Porque cinza vai pro sabão. Eu tô colocando, ué? Porque sobra da depois do sabão. Ah, da de coada, aí, é mesmo. Ela ainda é ali boa, né? Eu coloquei por baixo ali, misturei na terra. Diz que ela é boa ainda. Diz que ela... Agora eu tô usando, porque aí isso não serve mais pra nada, né? Depois que você tira, que sai de quadro. Não, é adubo, é. Eu esqueci, ela serve, depois que passa a água, né? Ela ainda serve, né? Então eu uso. Tá bom. Mas quem agradece sou eu, seu Chico. Não, então... Agradeço todas as pessoas que acessam o vídeo, ligam, falando coisa bonita. Às vezes a gente fica, nossa, até emocionada com as palavras das pessoas. E não vou falar o nome, agradeço a todos, um abraço para todos, porque eu não vou lembrar o nome de todo mundo. Legal. Então, é isso aí, Margarida. Agradeço a todas as pessoas que acessam, o senhor também. Opa, nós estamos aí, sempre que você precisar. Ô Maria, você tá podendo chegar perto da sua irmã, não? Por quê? Não sei, por causa para deixar, eu quero ver o abraço das irmãs, olha que linda. Ai, que gostoso. Isso. Muito linda, irmã. Tchau, gente. Até a próxima. Obrigado, Chico. Obrigado a vocês.